Já cá ando há muito tempo. O meu nome é Jack Schlaf. Eu adoro andar por onde quero. Sem regras, sem responsabilidades. E é tão bom como parece. Olá, amigo. Já lá vão uns anos, desde o nevão de 68, acho eu. Foi num domingo de Páscoa, não foi? Não continuo zangado por isso, pois não. Sim, mas agora o assunto é outro. Pessoal... Ei! Cá está ele, o Jack gelado! Pai Natal? Uau! Espero que os dietas te tenham tratado bem. Sim, adoro que me enfiem num saco e me atirem por um portal mágico. Oh, ótimo! Isso foi uma ideia minha! Uou! Os quatro maiores todos juntos. Pai Natal, Fada dos Dentes, Sandman e o Canguru da Páscoa. O quê? Sou um coelhinho. A nossa missão é proteger as crianças do mundo. Agora enfrentamos uma ameaça maior do que qualquer outra. Mas que sonho durável. O que é ainda mais poderoso? É o medo. Precisamos da tua ajuda. Porque eu? Tu tens algo muito especial dentro de ti. Sem ti não vamos conseguir. Vamos! Sandy! Sandy! Acorda! Não podes descongelar o medo, Jack. Eu não tenho medo de ti. Mantemo-nos juntos. Tratas dos da esquerda e eu trato dos da direita? Tens 30 segundos para mandar de volta as minhas espadas! Vamos! Cá vamos nós! Estou na lista dos mal comportados? Tens o recorde!